Olá pessoal, meu nome é Henrico e eu sou da comissão organizadora do 36º Comasc, que é o Congresso Médico Acadêmico da Santa Casa de São Paulo. Eu vim reforçar o convite sobre as inscrições do evento, que já estão abertas online e vão ficar até o dia 30 de setembro. Toda a programação do evento já está fechada e consta no site, que é www.comasc.com.br. A lista de palestrantes inclui nomes como Mariana Perrone, que é responsável pelo IBM Watson for Health, Sérgio Tufik, que é o diretor do Instituto do Sono, e Celina Turuschi, que está vindo da Fiocruz de Pernambuco. Tem também 6 workshops, que incluem temas como ACLS, prevenção de processos éticos jurídicos, sensibilização e empatia, e uma necrópsia em tempo real. Então é isso, eu convido a todos para dar uma olhada na programação do evento no nosso site e lá mesmo já se inscrever. É isso, muito obrigado.